Em termos de conjunto, a gente vai perder muito, né? Uma equipe que estava bastante tempo junto, perde 4 jogadores, é uma ausência realmente sentida. Mas a gente vai ter que se reinventar dentro do campeonato, né? Mudar um pouco o estilo do time. E a gente espera que esses jogadores que estão entrando possam realmente manter um nível de excelência para a gente pontuar e estar sempre dentro do G4. Márcio, o que muda com o Derli entrando no lugar do Danilo Bueno? São características um pouco diferentes? O Danilo é um jogador com uma técnica refinada, um jogador que tem uma qualidade muito grande para saída de bola, de passe, né? E aí o Derli é um jogador mais de marcação, de força, né? Jogador que tem também alguma qualidade técnica. E é dentro dessas características dele que a gente está montando para a gente poder trazer o seu estilo em prol do time. Agora na zaga você tem que colocar 2 zagueiros novos, né? Uma dupla de zaga nova. Já tem na cabeça, é o Mancini mesmo que vai entrar. E o que você tem para falar também da saída do Danilo Bueno? Você chegou a conversar com ele, ele passou alguma coisa para você, enfim. Sobre a zaga está definido, o Mancini começa jogando. É uma posição que a gente vai mudar menos, porque eu poderia ter a condição de colocar o Carlos também, que é um jogador que vem treinando bem, tem qualidade também, só que eu teria que passar o Felipe para a esquerda. No jogo passado ele até jogou, né? Mas não é a dele, né? Então, mudaríamos menos. Eu olhando pela qualidade dos dois, o Mancini e o Carlos têm qualidades parecidas e a gente optou pelo Mancini, que joga pelo lado esquerdo, e o Felipe entra na sua real. Do Danilo, conversamos, né? Conversamos bastante com o jogador, mas chegamos à conclusão que era melhor ele sair, né, dentro da opinião dele também, para que a gente possa dar sequência ao nosso trabalho. Te pegou de surpresa essa saída do Danilo Bueno, Márcio? Você já vinha conversando sobre essa situação há algum tempo. Você já falou aí das qualidades do Danilo Bueno e também do Derli, a diferença dos dois, mas o que o Botafogo realmente perde com a saída desse atleta? Não, para mim foi surpresa, né? Porque o Danilo estava dentro do nosso pensamento, dentro do grupo, um jogador que tem uma aceitação muito grande do grupo, até pela sua condição técnica, um jogador que já provou isso, jogou em inúmeros times, né, times de qualidade, até de Série A, de Série B, fora do país. Então, um jogador que tem muita qualidade. A gente vai perder muito em termos de qualidade, com certeza nós vamos perder, porque é menos uma opção de qualidade que a gente vai ter, né? Mas é vida que segue, a gente tem que se reinventar, como eu falei, e buscar dentro do nosso grupo jogadores que possam fazer uma função, se não for igual tecnicamente, mas que a gente ganhe em outros aspectos. E é isso que a gente vai fazer. Márcio, você ainda falando sobre o time, você já falou a zaga que vai jogar, o restante do time também já está programado, ou você tem alguma dúvida ainda, se o Zotti deve mesmo ser o titular do time, né? Ou o Serginho, enfim, tem dúvidas ainda ou o time seu já está formado? O Zotti ontem ficou fora do treinamento o dia todo, né? Teve que viajar para o Rio, até para que pudesse fazer parte do julgamento lá, onde ele tinha a possibilidade de 4 jogos. Então, o desgaste foi grande, a gente vai ver, vai conversar com o jogador, vai ver realmente a melhor condição para que a gente possa tomar a decisão. Matheus Mancini, que substituirá o jogador que está suspenso, que é o Caio Juan, ele costuma dar muita sorte contra o Mojimirim. Na final do Sub-20 de 2014, ele fez 2 gols no empate 3-3. Estreou no profissional contra o Mojimirim ano passado na vitória de 3-1. Você acredita que esses fatores também, você acredita nessa... esses fatores podem influenciar alguma coisa na partida? Olha, todo bom pensamento, né, ajuda. Então, isso é um sinal bom que ele possa ter, né, uma imagem que ele possa ter dentro da sua cabeça que esse jogo é um jogo que traz coisas boas para ele. E eu acho que a coisa que
que manda na gente é a cabeça. Se nós estivermos com a cabeça boa, pensando coisas boas, as coisas fluem. E isso é um bom sinal. Falando a situação do Botafogo, né? 4 jogos sem vitória. Você costuma dizer que o empate ou a derrota, enfim, a vitória, depende das circunstâncias do jogo, né? Se o empate foi bom resultado ou não. Hoje, nas atuais circunstâncias do Botafogo, tirando o jogo, o empate lá em Mogi Mirim pode ser considerado um mau resultado? Esse campeonato é complicado a gente expressar um pensamento. Se você pensar em termos da tabela, talvez seja, que a gente precisa ficar dentro do G4. Mas a gente não sabe o que vai acontecer também com os outros resultados, né? Então, por isso, eu sempre falo. De repente, um exemplo, você empata, os outros resultados são a favor nosso, a gente continua, né? Então, é complicado você falar, mas é claro que nós vamos jogar sempre pensando no nosso objetivo maior, que é a vitória. E aí, o empate é consequência, né? Mas o pensamento do Botafogo realmente é a classificação, mas já pensando numa segunda fase, caso o Botafogo se qualifique, a gente percebe aí adversários fortes do outro lado. Tem o ABC de Natal, tem o Botafogo da Paraíba, que hoje seria o adversário do Botafogo, que já vai para umas oitavas de final de uma Copa do Brasil. Você já pensa em reforçar esse time do Botafogo devido ao que saiu também do time, já pensando nessa provável segunda fase? Olha, se você pensar em termos de opções de grupo, com certeza nós perdemos muito em termos de qualidade com a saída desses jogadores. Mas o Botafogo hoje passa por um momento que a gente não pode ficar pensando muito em Papai Noel. Ah, não vamos contratar, não vamos trazer isso, trazer aquilo. Nós não temos essa condição de chegar e bancar um jogador de um nível que realmente possa vir aqui e todos terem a opinião. Ah, esse aí agora vai solucionar. Nós não temos essa condição. Então, nós temos que trabalhar com o pé no chão. É esse grupo que a gente tem. É esse grupo que a gente tem que dar força, qualificar cada vez mais, né, dar confiança a esses jogadores para a gente poder chegar. Não tem a gente ficar pensando, ah, eu gostaria de ter o Neymar aqui, mas não é assim, né? Infelizmente, não é. Vou puxar mais um assunto aqui do Alemão. Ele deu entrevista para nós, falou que pede desculpas, foi muito educado, pediu várias desculpas, falou que até voltaria para o Botafogo para se redimir. O treinador do Botafogo hoje aceitaria o Alemão de volta, até porque ele não pode jogar em outro time do Brasil em jogos da CBF, né? Já passou mais de 6 jogos pelo Botafogo. Aceitaria o Alemão de volta caso ele voltasse? Olha, é muito difícil você falar no futebol não quero mais ou nunca mais. Isso aí é muito complicado. Eu sei que realmente o Alemão é um bom menino, mas ele fica ruim para ele. Então, algumas coisas que são feitas, que são cometidas, têm prejuízos. E eu tenho sempre um ditado, e eu falo isso para os nossos jogadores, né? E uma vez eu escutei esse ditado e eu guardei para mim. O cara falou para o outro assim, olha, para o filho dele, falou, toda vez que você sentir raiva, que você sentir realmente que você não está legal, você prega um prego na parede. E a partir do momento que você for melhorando, você vai tirando os pregos da parede. E ele pregou, tinha mais de 200 pregos na parede, de tanta raiva e de coisa errada que ele fazia. E ele foi tirando os pregos. Aí um dia ele chegou para o pai dele e falou, olha pai, consegui tirar todos os pregos da parede. Aí ele falou, pô, que legal. Muito bom, você melhorou bastante. Mas você está vendo a parede? Aí ele falou assim, tô. Você está vendo quantos buracos tem na parede? Ele falou, tô. Isso é as marcas que você deixou. Em todas as vezes que você foi infeliz, que você ficou com raiva, ou que você maltratou, ou que você teve atos que não foram condizentes. São as mágoas que você deixou nas pessoas. Isso é a vida. Por mais desculpas, as mágoas ficam. As marcas ficam. Então, beleza?